Na 3277, na Bravo Bravo, mantenha, centro da barra. Solo, confirma. Na Bravo Bravo, mantenha, centro da barra, 3277. Informação, Charlie, solicita táxi para decolagem, partida direta. Tá, 3557, vento calmo, pouso autorizado, 10 direito. Autorizado, pouso no 0 Romeu, tá 3557. Tá 3232, 10 esquerda, decolagem autorizada, vento uma centena, 5 nós. Autorizado, decolagem no 0 da esquerda, o TAM 3232. Bom, no 072, boa noite, a linha e mantenha no 0 esquerda. A linha mantenha no 0 esquerda, bom, no 072, boa noite. Pista 16, pela taxiway, Eco, Alfa, Bravo, Papa, Romeu, X-ray, Bravo, corre, tá 3613. Boa noite, tá 3613, QNH no 021, aguarde, pista livre. Boa noite, aguarde, 3613. Bom, no 072, decolagem está autorizada, 10 esquerda, vento uma centena, 05 nós. Livre decolagem no 0 esquerda, vou no 072. Tá 3232, chame 12045 agora, uma boa. 3045, 3232. Bom, no 498, boa noite ali, mantenha no 0 esquerda. Boa noite, ali, mantenha no 0 esquerda, vou no 498. Tá 3557, na Bravo Bravo, aguarde antes da barra. Bravo, bravo, aguarda antes da barra, tá 3557. Tá 3613, o vento é calmo, pouso autorizado, 10 direito. Livre pouso no 0 direito, tá 3613. 1081, solicita táxi para o portão. 1081, autorizado táxi para... Torre Guarulhos, boa noite, TAM 3355 estabilizou. É, ILS Yankee no 0 direita. Boa noite, tá 3355, QNH no 021, aguarde a 10 direita ali. Tá 3355, QNH no 021, aguarda. Tá 3277, cruza esquerda do outro lado, solo 26.9, boa. Autorizado cruzamento 10 esquerda do outro lado, 26.9, com solo 3277, boa noite. Tá 3557, cruze também a esquerda, 26.9, após uma boa. Autorizado cruzamento no 0 esquerda, após 26.9, tá 3557. Autorizado o táxi, ponto de espera da pista 16, pela taxiway Eco Alfa Bravo. 1072, controle São Paulo, 120.45, bom voo. 12045, bom 072, obrigado e uma boa noite. Torre Guarulhos, boa noite, Gol 9607, final da 10 da direita, visão. Boa noite, Gol 9607, o número 2, QNH 1021, aguarde pista livre. Guardado, pista livre. Tá 3613, mantenha Bravo, Bravo, antes da barra. Mantenha Bravo, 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 antes da parada. Da barra, tá 3613. Tá 3355, vento 140 graus, com 2 nós, autorizado pouso, 10 direito. Tá 3355, autorizado pouso, no 0 direita. Autorizado táxi para o ponto de espera da pista 16, pela taxiway Eco Alfa Bravo. Quando pronto, chame torre em 118.2. Autorizado táxi para o ponto de espera da pista 16, pela taxiway Eco Alfa Bravo 1152. Antena 59, decolagem autorizada agora, 10 esquerda. Colagem autorizada, 10 esquerda, vou no 49.
Gol 1118, a linha mantém no zero esquerda. A linha mantém no zero esquerda, gol no 1118. 4186. Posição de espera, atenção ou Airbus na taxiway. 4186. Continue táxi. 4186. Posição de espera, atenção ou Airbus na taxiway. 4186. Continue táxi. 4186. Alinhar e manter na pista 16. 1607, agora pouso autorizado 10 direita, vento calmo. Livre pouso 10 direita, agora 1607. 1118, decolagem livre, 10 esquerda, vento 120 graus, 49. Autorizado decolagem no 0 esquerda, gol 1118. Gol 1418, chame 12045, boa. 2045, 1418, boa. 18, hello, Lantilli 751 Tower, line up and wait, runway 10 left. Hola, buenas noches. Pues, line up and wait, 10 left, Lantilli 751. 4186, alinhar e manter na pista, 16. 2 Guarulhos, Lagoa, Azul 609, estabilizado. Boa noite, Azul 6098. Corrige, chovento calmo, ajuste 1021, aguarde pista livre. 20021, aguardando pista livre, Azul 6098. TAM 3003, cruza a pista no zero esquerda. Do outro lado, solo 269, boa. Livre cruzamento 269, TAM 3603, boa. TAM 3355, agilize também, cruza a esquerda, 269, após, boa. TAM 3355, cruza 1269, após, boa. Gol no 607, na Charlie Charlie, aguarde antes da barra de parada. Charlie vai guardar antes da barra, gol 607. Meu X-Ray Bravo Ghost, pronto na pista 16, realizando uma partida direta. TAM 3344, virar na próxima taxiway. Papa Romeo. O Azul 6098, vento calmo, agora pouso autorizado, 10 direito. Vento pouso autorizado, 10 da direita, o Azul 6098. Vou 1118, controle, 12045, bom voo. 2045, gol no 1118. TAM 3344, virar na próxima taxiway. Lantilli 751, wind 130 degrees, 03 knots, clear for takeoff. 10 left, clear for takeoff, Lantilli 751. Gol no 636, boa noite, ali mantenha no zero esquerda. Ali mantenha no zero esquerda, gol no 636. Realizando uma partida direta. Autorizado decolagem, pista 16. Papa Romeo X-Ray Bravo Golf. 1219 TAM 3344. Torre com fins 4186. Na pista 16. Pronto para decolagem FR para Belém. 4186. Aguarde no ponto de espera da pista 16. Torre Guarulhos, o TAM 3273. Boa noite, TAM 3273, QNH 1021, aguarde, pista livre. Aguardando, TAM 3273. Torre, confins, 6923, está 15 milhas, noroeste, na penal de aproximação, ILS, pista 16. 6923, torre, confins, fazer aproximação direta. Bono 636, decolagem autorizada, 10 esquerda, vento 120 graus, 03 norte. Autorizado, decolagem 10 esquerda, gol 9636. TAM 4528, boa noite, ali mantenha no zero esquerdo. Boa noite, senhor, ali mantenha no zero esquerdo, TAM 4528. Azul 6098, na Bravo, Bravo, mantenha-se antes da barra. Bravo, Bravo, mantenha-se antes da barra, 0098.
86. TAM 3273, pouso autorizado, 10 direito, vento calmo. TAM 37. Livre pouso, 10 direito, TAM 3273. Lantilli 751, contact now 120 decimal 45. Solão. 120 45, Lantilli 751, obrigado, boa noite. Autorizado, pouso com parada total. Pista 16. Autorizado, pouso com parada total. Pista 16. TAM 3756. 418.